Você ainda acha que gato só fica dentro de casa? Muita gente se surpreende, mas com o treinamento certo e os acessórios adequados, seu gatinho pode sim ser seu companheiro de passeios. O segredo está na adaptação gradual e no uso de uma guia peitoral segura, que dá liberdade para eles para explorar o mundo sem riscos. Olha como ele fica relaxado no metrô, aproveitando o passeio. Como qualquer outro viajante, é qualidade de vida, estímulo mental e conexão ainda mais forte entre vocês. Gostou? Me segue para não perder mais dicas.